Essa é a primeira medição, a gente veio para dar uma olhada e minha primeira impressão é que o apartamento é bem amplo, né? Vendo aqui no local, acho que o que, que superou, pelo menos as minhas expectativas, né? É a claridade, né? Eu acredito que o apartamento é bem amplo e todos os cômodos têm uma claridade adequada, né? Nessa posição que nós estamos nesse dia de sol, nessa época do ano. A gente acha que a obra andou bem rápido, né? A gente mora aqui perto, a gente passa sempre aqui. E a expectativa é que a gente venha para cá para poder fazer a adaptação dos móveis embutidos, né? É uma nova etapa da nossa vida.